pessoal do canal, estamos aqui hoje para um vídeo um pouco diferente da nossa rotina. Apresentação de uma máquina que chegou para a gente aqui. É uma nova parafusadeira. A gente adquiriu, a gente estava na necessidade de uma máquina um pouco mais forte e optamos por essa máquina aqui. Vocês podem ver, uma Dewalt, né? Muito bem embalada, né? Uma maleta muito bem feita, com as travas aqui em inox, de muita resistência, de muito bom gosto. Bom, pessoal, então aqui está a máquina. Começando aqui pelo carregador, um carregador de 12 a 20 volts, né? Carregador flex, né, que pode carregar tanto as baterias de 12 quanto as de 20 volts. Carregador bivolt pode ser usado tanto no 110 volts quanto no 220 volts. Que tudo bem embaladinho, né? O carregador já havia tirado do plástico, bem embaladinho. A segunda bateria da máquina, né? Bateria 20 volts de 2 amperes, né, que é bastante interessante. A bateria vem com o indicador de nível de carga, que é também interessante para você monitorar em tempo real quanto você ainda tem de carga para trabalho. E aqui a máquina, né, pessoal? É uma máquina bem bonita, né? Muito bem feita, muito bem construída, como sempre os produtos da Dewalt. Cabo emborrachado, uma pega espetacular. Falando aqui da máquina, pessoal, ela é uma máquina, né, com 20 volts, como já mencionei, com a nova tecnologia aí, né, a tal da brushless. Eu acho que é essa mesma pronúncia, não tenho certeza, mas acredito que seja. Seletor de velocidade aqui, pessoal, manual, né, duas velocidades. Seletor de torque também aqui, manual, né, 15 ajustes de torque e mais a função furadeira, né? Quando você for perfurar, utiliza aqui nessa função. Mandril de meia polegada, né? 13 milímetros, também muito bem acabado, muito macio. E quando você aperta a broca aqui, ele tem um clique, ele não precisa de tanto esforço para travar. Muito bem projetado. Essa máquina aqui, pessoal, é a DCD7771D2. D2 porque vem com duas baterias. E existe ela no modelo DCD7781, que é a versão com o martelo, tá, pessoal? A gente optou por essa máquina aqui porque a gente trabalha com madeira, a gente praticamente não faz furações em concreto, então optei por esse modelo. Ela tem, além de bateria de 20 volts e 2 amperes, dá uma autonomia fantástica de trabalho. Tem também o LED aqui de iluminação, né? Eu achei LED muito bom, uma excelente iluminação. Porém, desligamento automático. Ele fica aceso cerca de uns 20 minutos depois que você, uns 20 segundos depois que você solta a máquina, né? Não é desnecessário, mas também para mim não foi um avanço da Dewalt. Seletor de rotação, sentido de rotação, né? Sentido para a máquina rodar horário e anti-horário. Velocidades reguláveis manual. Velocidade 1, ela gira menos, mas tem mais força. Velocidade 2, tem mais rotação e um pouco menos de força. Gostei muito da máquina, uma ergonomia bastante boa, a pega muito boa mesmo de trabalhar. E a gente daqui a pouco vai estar fazendo umas furações aí, uns testes com ela. Teste de parafusamento e de furação.
É, lembrando, pessoal, que segura o vídeo aí que eu vou deixar uma dica muito boa sobre essa máquina, um dos pontos que praticamente que virou a nossa compra. A gente estava olhando uma máquina de outra marca e um fator muito determinante dessa máquina, que essa máquina é uma máquina lançamento também, né? É um fator muito determinante que definiu a compra, a opção por essa máquina. Então, mais no final do vídeo eu vou estar falando um ponto negativo que eu achei na máquina e os outros demais pontos positivos que fez a gente comprar ela. Ok? Pessoal, então, partindo aqui para demonstração breve, prática com a máquina, né? É onde vamos fazer algumas furações aqui, rápidas, furações em metal e também em madeira. Também um teste de parafusamento com ela aqui, né? Coisa simples que a gente usa aqui no dia a dia da marcenaria. Vamos fazer primeiro como. Vamos fazer primeiro com uma peça de cantoneira, né? Tá aqui pra. A gente perfura bastante delas aqui. Nem é usual de perfurar com a parafusadeira, a gente faz mais na furadeira de bancada, mas numa eventualidade a gente poderia estar utilizando. Então a gente vai fazer com ela. Ok, pessoal? Vou prender a peça aqui e a gente vai fazer os furos aí com a máquina. Então, pessoal, nós vamos fazer o primeiro furo ali no metal com uma broca de 5 milímetros. Agora em seguida vamos passar para broca de 11 milímetros, e a gente seguindo a recomendação do manual da máquina, a gente vai passar essa broca já naquele furo de 5 milímetros, né? A gente vai alargar o furo, na verdade, com essa broca, que é a forma correta de fazer furações em metal. Primeiro uma broca mais fina e em seguida a gente trabalha com a broca mais grossa. Inclusive está recomendado no manual da máquina. Vou deixar aqui no cantinho aqui o tópico da recomendação. Como vocês podem ver, furo com facilidade, né? Do jeito certo, sem nenhum problema. Aqui a gente já havia brincado com ela antes aqui um pouquinho, né? A gente tinha feito uns furo, um rebaixo, tinha tentado fazer um furo, tentado não, a gente fez um furo com a 11 milímetros direto, depois eu comecei a fazer outro e parei. A gente costuma fazer isso quando a gente vai fazer um rebaixo. Às vezes fura até esse ponto e acaba de vazar com uma broca mais fina. Então, beleza, pessoal. Parte de metal, eu não vou aprofundar mais porque não vejo necessidade. E a gente vai partir agora para as brocas de madeira, né? Eu tenho aqui uma 13 milímetros, né? Uma broca com guia. Tem essa 13 milímetros. Tem essa aqui 15 milímetros, uma broca Speed, né? Da Irving, isso aqui fura muito, demanda bastante força da máquina. Depois vamos trabalhar com uma Fossner 20 milímetros, que eu também utilizo bastante para fazer rebaixo, para esconder porca e cabeça de parafuso. E depois vamos fazer um rebaixo também com a 35 milímetros, né? Que é a broca que usa aí para dobrar essa caneta. Tá bom, pessoal? Vamos usar aqui um ou mais pedaços, né? Madeira de angelim pedra. Não é uma madeira muito dura, mas é uma madeira também não muito macia, mas de média densidade. Aqui temos um tarugo de madeira, né? Na minha região fala um taco de madeira de 4 de espessura por 10 de 4 de espessura por 10. E a gente vai divertir com ele aqui um pouquinho, fazer os testes nele.
devidamente preso. Vamos começar aqui com uma broca 13 milímetros para madeira, né? Como a gente vai furar madeira, velocidade 2, né? Mais rotação, um pouco menos de força, mas mais rotação. É, que é o normalmente recomendado em madeira, né? Trabalhar com um pouquinho mais de rotação. É, então vamos lá. Aí, pessoal, fura com extrema facilidade. A máquina tem força de sobra para essa broca aí. Então, daqui, agora a gente passa para a broca Speed, né? É uma broca que já demanda mais força e também a broca que rende mais serviço. Vamos ver se a máquina vai dar conta dela. Deram ver 4 centímetros de material, né? Ela força um pouco mais a máquina, mas vocês puderam ver aqui, corta como se fosse queijo. Ela judia um pouquinho da máquina, mas a máquina dá conta tranquilamente. É, próximo passo, então, vamos para uma 20 milímetros, né? Chamada da Fossner, né? Ou broquinha caneca, que eles falam na minha região. A gente usa muito para fazer rebaixo. Então vamos lá como é que vai ser o desempenho da máquina. Puderam ver que a máquina tem um desempenho bem satisfatório, né? Bem acima da outra de 12 volts que a gente tem aqui, que pena muito com essa broquinha aí. Ela já não fura com facilidade como essa aqui. Bom, próximo teste, vamos ver a 35, né? O que que essa máquina vai fazer com a 35. Ainda não experimentei, tá, pessoal? Também vai ser surpresa pra mim. Aí uma broca já bem maior, né? Lembrando que a gente pode consultar aqui a carga da bateria. Ainda temos em torno de 50% de carga da bateria. Então vamos lá. Lembrando, pessoal, que eu praticamente vazei o furo, não vou terminar de vazar, porque normalmente com essa broca dá um tranco muito forte na máquina e eu acho desnecessário. Agora eu vou fazer um outro furo com ela, levando somente até mais ou menos o que se rebaixa para colocar a dobradiça. Então eu vou fazer mais ou menos só a conta de vir aqui nessa... A conta da broca sumir dentro do buraco, né? A grosso modo. Que é o que mais se usa. Vamos ver a agilidade que a máquina tem para fazer esse tipo de furo. E na madeira maciça. Pessoal, tranquilamente a máquina dá conta do recado. Fizemos o rebaixo aqui, mais ou menos a conta da broca. E vamos partir agora para os parafusos, né?
que é a principal aplicação dessa máquina. Certinho? Bom, então, começando essa parte dos parafusos, vou começar aqui com os parafusos que a gente mais usa, né? Eu tenho um parafuso 4x45 e um outro parafuso de 5x60, que é chamado aqui na minha região. Parafuso de praticamente 6 centímetros por quase 5 milímetros. É, parafuso menor, né? 4x45, a gente vai usar uma ponteira normal, a PH2. Depois a gente vai passar para PH3, que os parafusos maiores a gente usa ela. É, esse parafuso aqui eu não vou usar furo guia, tá, pessoal? Vou direto. Esses dois primeiros aqui a gente vai trabalhar com eles indo direto na madeira. Certo? Depois os próximos parafusos a gente vai fazer um furo guia, né, para que é o certo, né, para estar tá guiando o parafuso. Até mesmo esse aqui é o certo fazer a guia. Mas na madeira maciça muitas vezes eu coloco ele direto, dependendo da peça. Beleza? Então vamos lá. Pessoal, esses dois parafusos aqui foram com grande facilidade. É, a máquina sobra força. Os próximos parafusos agora, vou estar fazendo guia para a gente trabalhar com eles, o furo guia. Ok? Bom, então para esse parafuso, é um parafuso de quase 9 centímetros por 5 de espessura. Eu utilizo furar com essa broca aqui de quase 3 milímetros de espessura. Então vou abrir o furo, logo em seguida vou colocar o parafuso. Então, pessoal, parafuso de quase 10 centímetros também foi numa boa. É, depois dele, temos esse outro parafuso aqui. Vou até conferir o tamanho. É, parafuso de 11 centímetros. A gente vai. Tava no roteiro, mas a gente vai tentar colocar esse parafuso aí. Vamos perfurar primeiro com uma broca. É, de 5 milímetros, né? Vamos tentar colocar ele com essa máquina aqui. Lembrando que aí a gente vai trocar a ponteira, vai passar a usar uma chave cachimbo. Não é a proposta dessa máquina, acredito eu, mas a gente vai tentar ver onde está o limite dessa máquina, sem, é claro, né? Sem, é claro, danificar a ferramenta. É, então a gente vai abrir o furo primeiro, né? Com essa broca aqui de 5, em seguida a gente vai introduzir o parafuso. Lembrando que nem tamanho a broca vai dar, mas o parafuso deve atravessar a madeira também. Pessoal, a máquina coloca parafuso, né? Como mostrei, de quase 11 centímetros. Feita a furação, né, guia com a broca correta, a máquina trabalha com muita folga. Como vocês podem ver, um parafuso grande, né? Não é qualquer máquina que consegue. É, lembrando que eu estou variando a rotação, né, para que vocês possam perceber que ela tem uma
Ela tem força em qualquer rotação que você utilize, né? Vamos abrir mais um furo. A mesma broca 5 milímetros. Pessoal, depois do buraco guia lá feito, são parafusos bem mais grossos, né? Uma chave 3 milímetros. A gente vai tentar colocar lá e ver o que que acontece. Ah, já instalei aqui o cachimbo, né? Com a chave adaptadora. Vamos trabalhar com no torque 15 aqui direto, ou melhor, vamos trabalhar com o torque 13, né? Vamos ver se vai conseguir nesse torque. E na velocidade 1. É onde ela tem maior torque, porém menos velocidade. Vamos lá. Torque 15, o 13 não foi suficiente, vamos pelo 15. Está um pouco acima do torque da máquina, né? Pode ser que agora na segunda tentativa a gente consiga. Vocês podem ver, atingiu o limite de torque da máquina, mas o parafuso praticamente foi quase todo. Então é isso aí, pessoal. Testes que a gente precisava fazer foram feitos. Estão aqui as partes de buraco, né? Buraco de 35, de 20 milímetros, 16 milímetros, 13 milímetros. E aqui estão tudo que a gente testou de parafuso, né? Então, para uma marcenaria, né? Uma máquina que, na minha opinião, está aprovada. Apresentou bastante força. A gente fez tudo isso daí sem trocar a bateria, né? Então, a bateria não arriou. Eu acredito que é uma boa autonomia de trabalho, né? E uma máquina para o uso de marcenaria, né? Ela também pode ser utilizada para outros fins, é claro. Mas para o uso da marcenaria está bem dimensionada. Acredito eu que vai ser um excelente custo-benefício. O único ponto negativo que eu encontrei nessa máquina foi a falta da presilha, né? Que nas outras marcas, algumas das outras marcas vêm de fábrica. E na DeWalt tem que ser adquirido separadamente. Para mim, não faz diferença ter a presilha porque eu não utilizo a máquina no cinto. Então, para mim, não é um fator determinante. Ponto positivo, primeiro, ponto positivo dessa máquina, a força. A máquina que a DeWalt declara 65 Nm de força. É bastante coisa para essa maquininha. Então ela fica aí no meio termo das chaves de impacto, que são mais fortes. E ela é mais forte do que as antecessoras dela, né, da própria DeWalt. Mais um ponto positivo dessa máquina é tecnologia brushless. Como eu mencionei antes, eu já possuo uma máquina com essa tecnologia e estou bastante satisfeito. Manutenção zero, né, no período que eu possuo a outra máquina. E acredito que na parafusadeira também vai ser desse jeito. Outro ponto muito positivo é a garantia, né, nada mais nada menos que 3 anos. 3 anos de garantia da DeWalt. Então, é um suporte, é uma tranquilidade que traz para o consumidor. Mais outro fator importante é 1 ano de manutenção grátis, caso a máquina dê manutenção. Mas manutenção não por mau uso, né, pessoal? É no uso correto da máquina. Outra coisa muito boa que a DeWalt trouxe é 90 dias, né, de satisfação garantida. Isso é muito determinante na hora da compra. Então, os 3 últimos fatores
determinou bastante na hora da gente escolher essa máquina aqui. Essa máquina é um lançamento, né? Então, mas juntou com esses fatores aí que a gente decidiu por ela. Na minha opinião, um excelente custo-benefício, né? Pela força, pelas duas baterias, pelo acabamento, pela maleta. Uma máquina, não vou revelar o valor aqui, né? A gente adquiriu, a gente não tem patrocínio, tá, pessoal? Deixar bem claro. Mas a gente adquiriu essa máquina aí, um valorzinho de lançamento. Eu creio que vai ter tendência até baixar um pouco, mas a gente está satisfeito com o custo-benefício dela. Claro, a gente não trabalhou com a máquina ainda, né, para falar sobre custo-benefício, mas eu tenho certeza que, pelo conhecimento que eu tenho, pelas outras ferramentas que eu tenho da marca, dificilmente vou me arrepender. Então, para quem gostou do vídeo, que puder nos apoiar, deixando o seu like, se inscrevendo no canal, não é muito nosso forte fazer vídeos de ferramentas, pessoal, mas quando a gente for adquirindo as máquinas aí, a gente vai mostrando aqui, porque na mesma situação que a gente se encontrou de pesquisar para poder comprar uma máquina, eu acredito que vai ter muita gente. Então a gente veio aqui foi para esclarecer dúvidas para quem está procurando uma boa parafusadeira, um bom custo-benefício, uma máquina forte e resistente, com uma garantia mais longa, né? E com os benefícios da manutenção grátis e da devolução do dinheiro caso você não esteja satisfeito com a marca. Então, eu acho que isso é bastante importante. A gente conta com o apoio de vocês e deixo aqui muito obrigado.